Fala galera, Leozão na área, e dessa vez eu trouxe para vocês aqui uma pranchinha que eu fico até suspeito de falar sobre ela, porque é a ficha que eu peguei, que eu usei, mais maravilhosa, uma das melhores pranchas que eu já tive na vida, e é um prazer compartilhar com vocês os detalhes desse foguete aqui, que na minha opinião vai demorar muito para vir aí uma biquilha para superar essa daqui, porque essa daqui é demais. Só para vocês terem uma ideia, esse modelo aqui ele foi baseado na Neckbeard, que é um dos modelos mais conceituados, das antigas aí da Channel Islands, que já está na sua terceira versão, hoje já tem a Neckbeard 3, uma rabetinha round. Quando estava na produção da 2, o Parker Coffey chegou pro Brit Merrick e perguntou: pô Brit, essa prancha aqui, se ela tivesse uma rabetinha fish e fosse biquília, ia voar na marola, o que você acha? A partir desse feedback, eles se reuniram e desenvolveram esse modelo de prancha aqui, que é uma fish, uma biquília, mas que de biquília bobinha ela não tem nada. Realmente é uma pranchinha de alta performance. Para você ter uma ideia, na definição da própria Channel Islands, ela diz o seguinte, que daqui para trás, quando você pisa mais pertinho da rabeta, ela te devolve em performance como se você estivesse surfando de triquilha. Quando você adianta um pouco mais o pé e força o pé aqui na frente, ela vai te dar toda a velocidade, responsividade e direcionamento que uma biquília dá. Então, na primeira parte da prancha, pura diversão, na parte de trás, pura performance. É aquela biquilha que reúne só o que tem de bom nas biquílias. Bastante área de bico, rocker suave na entrada, para te dar muita projeção, muita remada, facilidade de entrar na onda, uma velocidade absurda. E em relação à performance também, não precisa nem falar, porque essa pranchinha aqui realmente você consegue fazer uma abordagem de triquilha, surfar de forma vertical. Tem muita gente aí que você procurar surfistas bons dando aéreo, pegando tubo com esse tipo de prancha. Ela foi projetada justamente para quebrar aquele estigma da galera que não gosta de surfar de biquília. Ah, eu só surfo de triquilha. E garanto para você que na hora que você experimentar essa biquília, sua cabeça vai fazer assim, ó, bum, igual aconteceu com a minha. Prancha mágica, perfeito, um foguete que vai voar nas nossas condições aqui. Ondinhas boas, ondinha aquele dia que o dia está um pouquinho mais bagunçado, precisa um pouquinho mais de remada, essa pranchinha aqui vai andar, e naqueles dias clássicos, com ondas de linha, garanto para você que não vai ter ninguém que vá se divertir no mar mais do que você que vai estar com esse foguete aqui, valeu? Tamo junto, tá aqui disponível para test drive, sabe como é? Só chamar o Leozão, é nóis!